Calorias e se exercitar. Então eu preparei, são umas 10 sequências, mas são facinhas. Então a gente vai repetindo, repetindo, repetindo e depois eu coloco na music, tá bom? Então bora lá. Começa aqui no ombrinho, ó. Alterna, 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 alterna. Sim.
no nosso combo 2. Vamos tentar juntar o 1 com o 2. Olha a memória. 6, 7, 1. Tá, tá. Lado, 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 lado. Frente, olha o olho para trás. 3, 4, 5, 6, 7, 8. E solta o quadril. Tá? Tá, girou. Mais uma vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Temos dois combos. Combo 3. Ai, meu Deus, são 10, socorro. Batida em V aqui, ó. Frente e dupla. Eu ia fazer frente e trás, dupla. Frente e meio, dupla esquerda. Frente e meio, tá, tá, tá. 1 e 2. 1 e 2. 1 e 2. 1 e 2. Aí, sempre eu coloco nas aulas, normalmente aqui de aero, o 8 deslocando para frente, 8 para trás e para trás com 8 para frente. A gente vai misturar tudo hoje. Vai para frente com 8 para trás, ó. 1, 2 na diagonal. 3, 4. Aí eu não voltava aqui, ó. 5, 6, 7, 8. 8 para trás. 1, 2, 3, 4. Para frente. 5, 6, 7, 8. Só que eu vou colocar essa batida em V no meio da sequência. Como é que fica então? Volta aqui, ó. Pá e dupla. Tá. E dupla vem pra frente, com 8 pra trás. Agora faz a batida de novo. Frente e dupla. Frente e dupla. E volta com 8 pra frente. Aí. 1 e 2. 3 e 4. 5, 6, 7, 8. De novo. 1 e 2. 3 e 4, 5, 6, 7, 8 e 1 e 2, 3 e 4, 5, 6, 7, 8 pra frente. Ai, desculpa, batida em B, quase que esqueci. Tá, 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 tá. Um pouquinho mais rápido. 5, 6, 7, 8 e 1 e tá, tá, tá. 1 e tá, tá, tá. Desloca. Desloca. 1 e tá, tá, tá. 1 e tá, tá, tá. Volta. De novo. Tá, tá, tá. Tá, tá, tá. 1, 2, 1, 2 e... Tá, tá, tá. Tá, tá, tá. Aí, esse é o nosso combo 3. Tá muito rápido ou tá dando pra entender? Então, vamos juntar o 1, o 2 e o 3. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora o 8 pra trás desloca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí, eu vou com o braço, desculpa. 3, 4, 5, 6, 7, 8. A batidinha. Tá, tá, tá. Tá, tá, tá. Desloca. Desloca. E pá, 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 pá. Volta. Mais uma vez. Primeiro. Lado, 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 lado. Tá, tá. Segundo. Girou. Esquerda, direita. E oito. Oito. Girou. Direita, esquerda. Batidinha dupla.
batidinha dupla. Desloca. Desloca. Batidinha dupla. Pra frente. Aí, pelo que eu tô vendo, tá rolando. Quatro agora. Seguinte. Avança, volta. Avança, volta. Do outro lado. Avança, volta. Avança, volta. O que, que é isso aqui? Peraí. Só me diz uma coisa. Peraí, não diz nada ainda não. Tá dando pra me ouvir bem? Tá, eu tô com medo, parece que tipo, ninguém tá me ouvindo. Então tá bom, tá ótimo. Ó, isso aqui, eu já tinha falado em outras aulas, que tem gente que fala que é o passo do patinho. Eu nunca vi pato andar, não sei se o pato anda assim. É como se fosse um desencaixa e volta, desencaixa e volta. É pra falar desencaixa e volta, desencaixa e volta. Leva o quadril lá pra trás, ele subiu e volta, pra trás e volta. Volta, trás e volta. O braço aberto. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Esse é o começo da sequência. Dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois. Agora é só arrumar o resto. Três, quatro. Os cinco e seis é um twist. Torce o quadril na frente, leva a perna para trás, torce lá atrás. Eu vou levar o quadril para frente nos dois. Só que a minha perna vem para frente e vai atrás. O quadril vai para frente, quem vai mudar de lugar é só a perna. Cinco, seis, falta sete e oito. Gira de novo. Sete, oito. Vou começar para a esquerda agora. Um, dois, três. Quatro, frente, trás, girou. E esse é o nosso quarto combo, então devagar de novo. Um, dois, três, quatro, twist, cinco, seis, gira, sete, oito, sai com a esquerda. Um, dois, três, quatro, twist com a esquerda, cinco, seis, sete, oito. Um pouquinho mais rápido. Cinco, seis, sete, oito. E um, dois, três, quatro. Twist, cinco, seis, gira, sete, oito. E um, dois, três, quatro. Twist, cinco, seis, sete, oito. E um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, esquerda. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Qual é o primeiro, senhor? A ideia é justa. Olha! Trabalhar a memorização. E algumas sequências, se vocês perceberam já, mesmo nessas quatro sequências, eu tô trabalhando para os dois lados, porque às vezes a gente faz muito bem para um lado. Não sei vocês, por exemplo, esse passo aqui, pra mim, tudo bem. Quando eu vou pra esse lado, parece que assim, aqui é o patinho, aqui é o cavalo manco, entendeu? Não tem a mesma qualidade. Então, justamente pra treinar os dois lados. Então, vamos fazer um, dois, três e quatro. Cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, para trás. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Marca, marca. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Batidinha e vê. Frente e dupla. Frente e dupla. O oito deslocando. Oito deslocando. Frente e dupla. Frente e dupla. Volta. Agora a sequência nova. Um, dois, três, quatro. Twist, twist e girou esquerda. Um, dois, três, quatro. Twist, cinco, seis, gira, sete, oito. Sequência cinco.
A gente vai fazer para diagonal. Eu vou fazer batidinha à frente de novo. Dois. Com o meu braço. Então, eu vou para diagonal direita. Um. Dois. Meu pé direito vai pisar. Eu vou fazer um camelo contrário e um camelo normal. Lá vem os camelos. O braço, eu brinco que é aqui, ó. Olha como eu sou gostosa. Então, o camelo contrário, ó, o braço tá aqui em cima. Camelo contrário, ele desceu, olha. Camelo normal, ele volta. A sequência fica aqui. Um, dois, três, quatro. A esquerda tá livre, vai repetir pro outro lado, ó. Cinco, seis, agora a esquerda vai na frente. Contrário e normal. Sete, oito. De novo. Um, dois, contrário, normal. Um, dois, contrário, normal. Direita, esquerda, contrário, normal. Esquerda, direita. Arrasou, mais um. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Antes da gente repetir tudo, eu vou colocar mais uma, tá? Que eu coloquei nas outras aulas já. Toque de lado, vira, base, frente, lado. Minha perna muda de lugar. Frente, solta, lado, cruza, abre, marca. Esquerda, frente, lado, cruza, abre, marca. Meu braço ficou aberto aqui, tá? Tá? Fecha e abre. Tá? Tá? Fecha e abre. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Agora eu vou juntar diagonal, camelo, camelo, diagonal, camelo, camelo e esse base. Cinco. Deixa a música entrar no tempo aqui. Seis. Sete. E um, dois, três, quatro. Esquerda. Cinco. Seis, sete. Ó o básico. Um, dois, três, quatro, cinco. Desde o primeiro. Ai, meu Deus. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, sequência do oito. Pá, pá, tá, tá. Esquerda, sete, oito. E um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Olha a batidinha em V. Pá, pá, tá, tá, tá. E o oito, desloca. Desloca, batida, frente e tá, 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 frente e tá, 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 volta. E agora aqui do lado, um, dois, três, quatro, twist, cinco, seis, gira, sete, oito e um, dois, três, quatro, twist, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, esquerda, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aí! Chegamos na metade, hein? Bora pra mais metade. Agora, simplesinha. Batida lateral. Um, dois, três, quatro. Peito. Sobe, desce, sobe, desce. É de frente, mas só pra vocês verem, ó. Cinco, seis, sete, oito. Então fica aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Lado, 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 lado. Sobe, desce, sobe, desce. Dois, três, quatro. Sobe, desce. Um, dois, três, quatro, sobe, desce, tá? Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Dois, três, quatro, cinco, seis, só mais uma vez. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito.
Baba essa. Próxima é aqui, ó. Básico egípcio. Um, é a direita que tá na frente, tá? Um e dois. Cruza na frente e virou por trás. Já sai com a esquerda. Um, dois, abaixa o braço. É rapidinho essa daqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Quando eu digo rapidinho essa daqui, é que algumas sequências, às vezes, duram três oitos. Essa daqui é um oito só. Um oito. Básico, girou, tá? Vai na batidinha. Sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Repetiu. Três, quatro, cinco, seis e sete e oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. De novo, batida. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Um, dois, três, vira. Cinco, seis, sete, vira. Desde o primeiro. Cinco, seis, sete, sete, oito e um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e um, dois, três, quatro, cinco, seis, esquerda, sete, oito e um, dois, três, quatro, gira, cinco, seis, sete, oito, e frente, e tá, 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 esquerda, e tá, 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 dois, três, quatro, e frente, e tá, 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 frente, e tá, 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 volta, desloca, um, dois, três, quatro, twist, cinco, seis, sete, oito e um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, diagonal, um, dois, contrário, normal, esquerda, um, dois, tá, tá, e um básico, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, batida! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Um, dois, cruzou. Um, dois, cruzou. Agora, passinha próxima. Camelo, eu quase nunca coloco os camelos. Hoje eu taquei um monte de camelo. A gente vai fazer o camelo normal, indo para a lateral. Então, fica aqui. Um, dois, volta. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu tô com o pé no chão, mas dá para fazer na meia ponta. Pode pensar em subir o pé. E se o seu camelo não tá, nossa, muito bom, só essa transferência de peso, ó, meu corpo já tem um leve balançado. Eu vou pensar em levar o tronco lá pra frente, depois pisar lá atrás. Não precisa ser um movimento enorme. É pequenininho mesmo. Um, dois. Aí troca a perna, três, quatro. É de frente, só pra vocês verem. Eu já volto aqui no rosto, só pra vocês verem o pé. Um, dois, esquerda, toma lá na frente. Quatro, direita. Cinco, seis, sete, oito. Agora que vocês viram o pé, pra ficar mais legal ainda, eu vou olhar. Então, se eu fui pra direita, um, dois, esquerda, três, quatro, olha a direita, cinco, seis, sete, oito. E pra ficar mais legal ainda, eu vou colocar o braço. Então, o braço fica no centro e desce. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Fechamos um oito. Tá? Bora lá? Sete, oito e um, dois, abaixa o braço, um, dois,
abaixa o braço. Nós vamos fazer de novo aqui essas sequências de batida, mas o que, que vai mudar, ó? Frente, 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 frente. Então fica direita, esquerda, direita, direita, esquerda, direita, esquerda, esquerda. Então quando eu repetir, não precisa voltar a perna, tá? Ó, foi, voltou, foi, voltou, quadril, quadril, foi, voltou, foi, voltou, quadril, quadril, um braço, um, dois, sem braço, sem braço, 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 sem braço, sem braço, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, mais uma vez, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Daqui eu vou repetir a mesma lógica pro lado, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. O braço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Esse braço, ele tá contrário ao quadril que tá subindo. Então, se for o quadril esquerdo, a mão tá do lado direito. Eu brinco que é como se fosse assim, ó. Vai, quadril, vai, colega, vai, colega. Sete, só um lado. Oito, e um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Frente, depois lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. A gente tá aqui. Direita, esquerda, direita, esquerda. Aí a direita já vai juntar aqui. Frente, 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 tá, tá. Deu pra tirar dúvida? Então tá bom, vamos do cabelo então. Depois a gente junta tudo. 5, 6 e 7 e 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, do primeiro! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E desloca, desloca, tá, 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 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, batida em vez. Pá, pá, tá, tá, tá. Pá, pá. E o 8. 1, 2, 3, 4. E frente e tá, tá, tá. Frente e tá, tá, tá. 1, 2, 3, 4. E 1, 2, 3, 4. Ai, twist, professora. Quase que eu virei. E 1, 2, 3, 4. Twist, twist, tá, tá, tá. Diagonal. 1, 2, 3, 4. Esquerda. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7. Batida lateral. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, girou. 1, 2, ó o cabelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E agora, depois do cabelo, esqueci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agora,
A gente vai tentar soltar um pouquinho o quadril para o lado, para o outro. É pouca coisa. Tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis batidas. Sete, oito. Então, as batidas são quatro mais rapidinhas. Eu tenho dois tempos para fazer quatro batidas. O braço está aqui, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Para não ficar repetindo sempre a mesma coisa, eu vou fazer ombrinho, a mesma ideia, ó. Um, três. Vamos soltar aqui o tronco. Não pé. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro. Eu só contei tudo errado, tá? Seis tempinhos. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tá? Tá. Ombrinho, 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 ombrinho. Tá? Uma vez quadril, uma vez em cima. Um. E tá, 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 tá. Ombrinho. Tá, tá. Um, dois, três, quatro. Aí, respira. Acabou. Agora a gente tem que juntar. Deixa eu só explicar aqui, deixa eu parar a música. O que que acontece, girls? Essa ideia do aerobelly dance que eu falo, já comentei em diversas aulas, que eu comecei a tentar desenvolver isso, porque muitas vezes, muita gente procura aula de dança do ventre, mas não quer aprender a dançar a técnica, quer... Ai, qual que é a aula que se mexe, né? E aí, só que assim, eu também não consigo fazer uma aula, olha a aula que se mexe, assim, sem nada. Para mim, parece que eu tô enganando os outros, eu não consigo. Mas essa proposta das sequências, além do gasto calórico, da concentração, da memorização, as 10 sequências que eu coloquei aqui, é só vocês adequarem ao tempo da música e dá para vocês dançarem, tipo assim, sabe? Eu já comentei isso para vocês, que aí você não ficar só presa, eu vou fazer 8 para trás. Não, olha só, você já tem aí, tipo... Que eu brinquei de 8, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tenho 2 oitos coreográficos. Se eu repetir pro outro lado, 4. Já foi 20 segundos de uma coreografia. Tá? Então dá pra pegar. Eu gostei, sabe? Eu gostei daquele combo aqui, ó. Ai, mas eu achei que a Ana repetiu muito. Já junta aqui, ó. Então, eu sinto que assim, com combos coreográficos, você consegue ir longe. E eu coloquei uma música, né? Eu gosto sempre de achar alguns remixes que é assim, umas 10 músicas junto. Então, vocês perceberem, cada uma tá num andamento. Então, às vezes a gente tá assim, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aí, de repente, a gente tá assim, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Porque a música é mais acelerada. Então, aí a gente vai trabalhando também a pulsação da música. E aí, eu gosto de escolher uma música também pra gente sentir na coreografia, que agora a gente vai colocar na música que a Ana... escolheu mesmo, e a gente arruma os tempos agora na música. Vamos fazer uma vez então tudo, vamos organizar essa bagunça. Eu vou apertar o play, e a música faz tantararã, tantararã, eu vou ir gritando, ombrinho, ombrinho, 7, 8, já começa aqui. Porque eu não vou conseguir apertar, porque como a música começa, eu aperto e eu saio dançando, não consigo tudo, hein? Eu tô sem assistente. Bora lá, então. Vou gritando. Dois, ombrinho. Quatro, cinco, seis, sete, oito. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Yeah.
repetir tudo. Então, eu vou fazer de novo. Eu parei, mas agora a gente vai fazer tudo. Desde qual sequência que vai começar? Desde a do 8, tá? Essa primeira aqui só tem na introdução. Acabou os tremidinhos? Começa aqui e faz exatamente tudo de novo. Sim. Tá bom? 8. 2, 3, 4. 6. Fazer mais uma vez, eu vou fazer a primeira vez com vocês. Espera a música. Calma que eu tô conversando com elas. Espera a sua vez. Então, eu vou fazer com vocês. Aí, a segunda vez que repete, eu vou tentar ficar em silêncio. Eu vou tentar, ou então eu dou um spoiler. Mas vamos ver como é que vocês lembram, né? E, assim, eu sempre tento falar minhas experiências também. No caso, eu danço muito de improviso. Então, decorar a sequência pra mim é uma coisa de louco, né? Mas é aquilo que eu já tinha comentado com vocês. Se você fizer assim, ó. Você já... Ah, tá. Já meio que lembro o resto. É que você não sabe se é oito, se é twist, o que é, né? Mas essa agilidade, né? Porque a música é rapidinha, né? Não tem muito tempo pra ficar pensando. É batida à frente, vai pra lá, vai pra cá. Tem que decorar mesmo. Então, bora lá.
Ah, era, não era só isso que eu queria falar. É, eu sempre comento que essas músicas cantadinhas são o sertanejo árabe. E a partir do momento que vocês viram que o combo cabe exatamente igual, mesmo sem entender a letra. Mas se vocês pararem para ouvir depois direitinho, você vai perceber que no Andamine, né, que é o refrão, eu fiz sempre as mesmas sequências. Quando ele fala o camelo. Então, assim, a música acontece, aí tem uma gracinha, aí tudo outra vez. É a mesma estrutura que um sertanejo, só que é árabe. Então, por isso que a gente fica, nossa, mas é árabe, tá? Bora lá. Deixa os músicos ouvir eu falando isso. Ah, é o sertanejo, mas é sertanejo árabe. Cada um tem seu sertanejo, para. Valendo! 4, 5, 6, 7. Se divertir, gastar caloria, mas tem esse lance, tipo, você não vai dançar, né? Essa sequência em si. Mas que vocês lembrem de duas, três sequências que vocês gostaram mais, dá pra aproveitar sim. E depois que eu fiz a minha grade da maratona, eu fiquei rindo, porque assim, o Godri falou, eu tô com duas aulas, né? Hoje e segunda. Segunda é combos pra Maxum
e Masmoud Sahir. São ritmos comuns, né, nas músicas árabes e que aparecem muito em músicas moderninhas. Todos os combos que eu fiz agora servem para aula de Maksoum. Eu falei, mano, eu vou ter que fazer mais combo. Assim, eu poderia pegar essa aula e colocar o ritmo, que é exatamente a mesma coisa. Eu não vou fazer isso, tá, gente? Eu vou fazer umas duas novas, pelo menos, né? Mas só para vocês verem que a proposta acaba assim servindo para diversas músicas. E a gente, e qual que é a dificuldade? Isso que você falou, Dri, também. É, às vezes a gente sabe fazer o passo, mas não sabe sair de um e ir para o outro. Tem o sair de um e ir para o outro e ir para o outro lado. Por exemplo, esse mesmo que você falou. Gente, não, é seríssimo. Quando eu vou para a esquerda, eu falei, mas qual que é o problema? Não tá. Eu sinto o meu corpo duro. Não vai. Aí eu falei, você vai treinar. Você manda essa aluna treinar, você vai treinar também.